Olá, tudo bem? Esse vídeo é totalmente informal, não estava no script. Eu estou aqui na minha casa, é um domingo hoje. E aí eu resolvi que eu queria cantar um pouquinho. Eu tava curtindo uma preguicinha, acordei tarde, tava deitado ali no sofá. Se você tiver visto meu stories do Revolução Vocal, eu fiz um stories agora. Mas eu resolvi cantar, então eu me levantei e eu vou aquecer minha voz para cantar um pouquinho. E aí eu queria compartilhar isso com vocês. Qual que é a intenção deste vídeo? Mostrar que como que eu utilizo toda a gama de informações que eu tenho para aquecer minha voz dependendo da necessidade do dia, né? Do que eu vou cantar, de como eu quero cantar, de como tá a minha voz, entendeu? Então eu tô bem de voz, mas eu dormi bastante, então a minha voz tá aquela voz de manhã ainda, né? Tá meio grave assim. E eu vou cantar uma música de... Acho que eu vou cantar duas músicas de musical. Tem a partitura. A partitura tá aqui, mas enfim, eu tirei a estante aqui da frente pra não atrapalhar de vocês verem. Então eu vou aquecer a minha voz pensando em cantar esse tipo de belting pra essas músicas, né? No caso, eu vou cantar ali umas músicas, eu acho que eu vou usar uma voz plena, mais assim. Talvez um pouco de cover belting. Elas são músicas que têm umas tessituras parecidas, mas o timbre diferente. Uma é mais fosco, cheio, aveludado. A outra é mais brilhante e mais de cover. Mas então é isso, eu vou aquecer a minha voz pensando para essas músicas, lançando mão das coisas que eu for lembrando, do que eu for sentindo. Então, no meu curso online, eu ensino vocês um monte de coisas. Aí vocês vão mapeando tudo, todas as etapas, treinando cada coisa, potencializando cada ajuste, baseado lá naquela tabela de três etapas: respiração, fechamento e espaço. Aí a gente vai reconhecendo os ajustes de respiração, os ajustes de fechamento, mais especificamente de borda e fechamento, e os ajustes de espaço, e a gente pode utilizar a equação dos subregistros para poder juntar essas três coisas com a base da apneia e do floating. Então, isso pensando no belt contemporâneo, né? E aí é isso. Então, aí eu vou lançando mão de coisas que eu sei. Não tem um protocolo só possível para fazer isso. Não tem o melhor exercício ou exercício correto para fazer. Depende, como eu falei, de várias variantes, né? Várias variantes. Vai depender, várias variantes, né? Vai depender de várias coisas, assim, vários fatores, né? Como tá a sua voz, que você precisa, qual que é o seu tipo de voz, que repertório que você vai cantar. Então, é um trabalho mesmo de você aprender. Por isso que eu falo que você quer peixe, você quer aprender a pescar. Porque numa aula particular, talvez o aluno precisa realmente do peixe. Eu vou falar, faz isso, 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 pra amanhã. E eu ganharia muito mais dinheiro assim, se eu só vendesse peixe. Só que eu resolvi ensinar a pescar. Vender o curso de pesca. E a distância, num curso online, é isso que é possível fazer. E é melhor, porque não dá pra dar curso online pra 200 pessoas, dando aula particular pra 200 pessoas simultaneamente. Não tem como. Mas é humanamente impossível, né? O dia tem 24 horas só. Mas é possível ensinar a pescar, e é isso que eu tô me propondo pra vocês. Só que pra você aprender a pescar, você tem que pôr a mão na massa com as coisas, com os caminhos que eu descrever, com os protocolos que eu tô te ensinando e etc. Tudo bem? Então a introdução já tá com 4 minutos desse vídeo. Vamos logo, né? Porque daqui a pouco eu tô com a voz aquecida de tanto falar. Eu vou começar fazendo uma vibração de lábio na oitava 3, que é uma coisa que eu normalmente já gosto de fazer. Eu faço com a voz passada. Ou borda tênue, médio tênue. A minha apneia durante o exercício. Se você ainda não tem domínio, talvez você tenha que fazer
um exercício aí de apneia antes. Mas como eu já tenho a memória muscular, eu vou ligando enquanto eu vou cantando, né? O exercício do tubo vibrante que eu gosto de fazer é um exercício de trato vocal semi-ocluído. O maestro Marconi chama de tubo vibrante, eu chamo de tubo vibrante, mas também eu apelidei de baiacu. Você enche a bochecha de ar, fecha a boca, cria uma resistência aí. Dessa forma, tem outras formas de executar esse exercício, né? Mas desta forma, você vai estar trabalhando bastante o alongamento, né, do espaço. Eu gosto de pegar já do Mi, porque eu gosto de tentar ir para uma borda médio tênue. Apesar de que aqui agora eu fiz de borda médio densa, porque a minha prega vocal é mais fininha, né? Então você tem que sentir aí onde que está a sua borda médio densa, médio tênue. Nesse tom aqui, geralmente vai estar, se o menino for mais agudo como eu, assim, ele pode conseguir fazer de borda médio densa, então tenta passar para a borda médio tênue. Como que eu faço isso? Eu penso numa voz de cabeça, penso em relaxar através do suspiro, é uma ação que eu uso muito, para eu sentir que a minha prega vocal está alongando mais. Às vezes, só quem vai saber dizer a diferença de uma coisa para outra é o próprio cantor. Que às vezes até para o professor, escutando assim, que conhece a voz do aluno, pode confundir. Eu tenho uma acuidade auditiva muito boa. Se eu já conhecer a voz do aluno, eu consigo identificar. Eu falo, opa, não me engana não. Troca de borda. Às vezes nem o aluno sabe que borda que ele tá e eu sei. Mas enfim, é um trabalho de propriocepção. O mapeamento de bordas que eu passei na última live, por exemplo, é muito importante por causa disso. Suficiente para aquecer a minha voz, né? Eu posso fazer um calling aqui de subregistros, né? Fazer uma equação de subregistros, mas a minha voz já está aquecida. Eu sinto que o meu corpo ainda não está tão aquecido, eu posso fazer alguma coisa. Então, como é real time aqui mesmo esse vídeo, real life, real time, eu vou fazer uns pulinhos para vocês verem que é uma coisa que eu gosto. Mas você pode dançar. Ah, quem sabe, eu vou dançar. Gente, vou pagar esse mico para vocês, hein? Vou dançar alguma coisa, peraí, deixa eu ligar aqui. Ai, o computador tá... Ele tá reiniciando, deixa eu ver. Eu vou pegar meu outro iPhone, tá onde? Tá lá no quarto. Ah, ele tem dois iPhones. Ele tem dois iPhones, nossa. O Beto Soroli tem dois iPhones. Beto tinha dinheiro. Um
Muito trabalho, né, gente? Eu mereço. Mas é porque eu comprei esse outro iPhone aqui pra colocar no grupo, né? No celular do escritório, aliás. Porque o celular do escritório tá Samsung quebradinho já. Mas aí eu consegui um iPhone por um preço muito bom. E aí eu comprei esse aqui. Que não é o que eu tô filmando vocês. Aí eu vou ligar uma musiquinha aqui. E vou dançar. E vou pagar este mico. Pera aí. Pera aí, eu tenho que ligar. Bluetooth primeiro. Não foi nada planejado, tá vendo, gente? Você vai fazendo como... Eu podia pular, só fazer uns pulinhos. Mas eu vou dançar. Que é uma coisa que eu gosto de fazer, que é prazeroso. Cantar não precisa ser... O processo de técnica vocal não precisa ser chato. Que música que eu vou dançar, hein? Vou dançar livremente, tá? Só pra aquecer meu corpo mesmo, sentir mais... Aumentar a circulação sanguínea. Beyoncé. Single Ladies. Faz mil anos que eu não canto, não danço essa música. Não, vai curte! Você não tá patrocinando. Yeah.
iFood. Ai. Ok. Só pra esquentar mesmo, tá? Pra ativar a circulação. Deixa eu acalmar aqui um pouquinho agora. Pegar as partituras. Pra eu cantar. Então eu fiz um breve aquecimento. Deixa eu ver, dependendo da música que eu for cantar, se eu vou fazer algum calling, subregistro, utilizando as equações. Como eu já tenho a memória, eu não preciso muito, confesso. Mas é sempre bom, né? Você saber. Uou, uou, uou! Vou cantar o Hold Me In Your Heart, que é do... Kinky Boots. Mas eu vou cantar com um playback. E aí, o que a gente pode fazer? Vou cantar de uma vez. Vou cantar com a partitura na mão, apesar de que eu já sei, pra eu ir estudando algumas coisinhas, limpando algumas coisinhas que eu tô... Fui dançar, né? Agora se vira, Zaroli. Você... Deixa eu ver, o Kiss the Air. Ela é bem grande.
Mas é isso mesmo, a postura? Peraí. É, 64, 65, 66, 67 e 63. É isso. Vamos lá, vamos pegar o Kiss the Air. Kiss the Air não é exatamente de musical, mas é um compositor da Broadway. Essa música é linda. Eu amo essa música. É difícil. Eu devia ter cantado Kiss the Air primeiro, porque a Hold Me In Your Heart, às vezes eu peso a voz. Não pode pesar. E a Kiss the Air eu vou ter que subir mais. Aí pode. Aquelas propagandas que não dá pra pular, tá, gente? Senão eu vou pular. Vamos lá. If I stayed with you, I would leave a lie. For you deserve a love this heart cannot provide. So I wish you well and be on my way. Another one who could give you what you need. So I'll bid you farewell, but don't you dare watch me leave. I didn't mean to hurt you this way, but I know what you need, so I'll get. Thank you.
Tem umas coisinhas de inglês também pra eu acertar, é sempre bom estudar inglês. Mas aí é isso. Ai, peraí, propaganda, não posso. Ok, deixa rolar propaganda. É isso. E aí, eu aqueci a minha voz rapidamente. Eu poderia ajustar mais os espaços, assim, pra ter o calling mais limpinho ainda. Mas como eu já canto essas músicas também, eu gosto de ter essa urgência, assim, de ter que pensar durante, né? E não pensei tanto em interpretação, porque eu tô numa fase de limpar o texto e limpar algumas notas. Então, eu estou estudando com a partitura para poder ler o texto certinho, fazer algumas notas que eu não tava fazendo tão certinho. Como eu consegui a partitura dessas músicas, eu quero seguir à risca. Mas aí é isso. E aí, olha a diferença da minha voz, de como eu tava falando pro início do vídeo para agora, né? Eu tava falando um pouco mais assim, e agora o placement, né, de prega vocal um pouco mais alongada, ressonância mais frontal, já ficou um pouco mais automático, né? E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse compartilhamento aqui. Olha, gente, eu suei de dançar os singoleiros. Mas é muito bom, é de coração, é o jeito que eu gosto de trabalhar, que eu sinto que não fica, vamos dizer assim, maçante pra mim, não fica pesado, não fica chato. É um jeito leve, um jeito, não deixa de ser técnico, é um jeito rápido, é o jeito que a música, que a arte faz parte da minha vida, com leveza, com gostosura, com prazer, né? Porque cantar tem que ser prazeroso, acima de tudo. Não só confortável e prazeroso fisicamente, mas também a própria presença da música na sua vida, né? Enfim, isso é um já entrei num tema para outros vídeos, quem sabe. E espero que vocês aproveitem, gostem, se inspirem. E é isso. A revolução vocal já começou. Muito obrigado. Um beijo para vocês e até mais. Tchau.